Atos é uma presença necessária e indispensável em Brasília. Num tempo que construir Brasília era uma ousadia, era um arrojo. Uma construção muito inovativa para o planeta. Então, Brasília gosta do espaço aberto, do horizonte, das árvores. O eixo monumental, os palácios, a grande arquitetura e a pequena arquitetura, por que não dizer, como é o caso da nossa igrejinha, né? O que eu mais gosto em Brasília são as artes. Digamos que Brasília até então era uma adolescente e agora ela está entrando na idade adulta. Eu trabalho duro dos candangos, dos operários, trabalho duro também de JK. Eu acho que Brasília deixou de ser uma cidade política e passou a ser uma cidade madura, com vida própria. É o trabalho duro do povo brasileiro. Brasília teve a sorte de contar com a convergência de alguns talentos únicos, né? Como é o caso do Lúcio Costa, do Niemeyer, do Atos, do Lelé, do Sesquiati e tantos outros. A obra do Atos que eu mais admiro é a Igrejinha. Eu acho que foi a primeira obra do Atos, a Igrejinha. Eu acho que talvez o único azulejo figurativo dele. Que a pomba quer dizer o Espírito Santo, estrela é representar a estrela de Belém. E ele não usa a repetição, a sequência. Seu olhar passeia pela obra, descobrindo cada vez mais outros ângulos. O Teatro Nacional, sem a presença do Atos, não seria o Teatro Nacional. E é um orgulho para a gente que isso esteja no Brasil, né? É uma demonstração de afirmação, de capacidade, de talento dos criadores brasileiros, né? O Atos é carioca. É modernista, gosta de azulejos, igual a mim. Brasília, sem as obras dele, eu acho que seria a cidade mais triste, menos colorida. É difícil imaginar, mas seria bem mais pobre, isso podemos ter certeza, né? Seria sem cor, seria sem vida. Eu acho que seria triste. Ia ter verde, mas ainda não ia ser como ia ser hoje. Esse lado lúdico, esse lado surpreendente, é um lado da criatividade, onde existem curvas, cores. Cor é alegria. Fantástico. Em uma palavra? Uau! Ele foi até o fim, jovem. Para o Atos, eu diria que é discrição. E para a obra dele, é alegria contagiante. São duas palavras, mas alegria. A campanha do calendário ilustrado Arte Bulcão já começou. Apoie. A campanha do calendário ilustrado do Arte Bulcão já começou. Apoie.